Fala rapaziada, beleza? Eu tava com um problema, barulho nesse tênis aqui. O tênis é muito bom. Ele é confortável, ele é bonito. Porém ele faz um barulho, fica nhaque, nhaque. Eu gravei um vídeo aí, depois vocês vão ver. Vamos pra solução. Eu tirei a palmilha. Vou tirar aqui a palmilha pra vocês. Eu coloquei um talco, tá vendo que falaram pra colocar talco, mas não resolveu. Aí tá vendo aqui, ó. Ó. Eu fiz um corte nessa parte aqui com estilete, ó. Vários cortes, tem um aqui em cima, tem um aqui, fiz um X aqui, um X ali. Aqui embaixo, aqui, ó, tem um negócio preto. Uma coisinha preta aqui, sei lá o que é isso aqui, um negócio preto. De plástico duro. Eu peguei, dei uma levantadinha com o dedo mesmo, assim, ó. Ele fez um barulhinho, um estralo assim, ele fez. Coloquei de novo, coloquei a palmilha e parou o barulho. Beleza? Espero que eu possa ter ajudado alguém. Tá bom? Salvei o tênis. Rapidinho, tênis novinho, ó. Não faz nem 2 semanas que eu comprei. Novinho, ó. Usei ele uma vez só, fui na academia e voltei. Na casa da minha mãe. Resolvido.